Olá, boa tarde a todos que estão acompanhando a nossa programação. A nossa equipe de reportagem está na rua Sebastião Amado, esquina com a Justo Chermon, onde inicia na manhã desta terça-feira uma limpeza de vala. Ontem à noite, todo mundo sabe que a chuva castigou, por isso vários pontos de alagamentos na cidade, e a CEOB está empenhada em tirar entulho, limpar a vala, enfim. O secretário de obras já adiantou que esse serviço vai seguir até aproximadamente a Avenida Bagre, já a periferia da cidade. Eu converso agora com este secretário, que vai falar um pouco do trabalho desenvolvido. Secretário, ontem a chuva foi brava, forte, e aqui tinha muito entulho, né? Bom dia, Richelle, bom dia a todos. Estamos aqui em mais uma ação da Prefeitura de Breves e o prefeito Toninho Barbosa determinou que a gente provesse a limpeza de vala, entulho, né? Vamos fazer aqui a Sebastião Almada, o bairro da Cidade Nova, tentar chegar até a Bagre, o Ralinho, o Melgaço, né? Nas transversais, que é muito importante também, retirar esse entulho que está na lado das vias, né? Que a gente limpa a vala sempre gera um entulho, né? Gera limpeza. E agora há pouco aqui a gente tirou de novo fogão, lavete, tinha uma poltrona, sabe, várias coisas que causam esse entupimento. E eu sempre peço à população que nos ajude, né? Que colabore com o serviço da CEOB, porque é para a comunidade, para todo mundo em geral. Seu Mário, por falar em entulho, aqui na Sebastião Amado tem dois pontos críticos. Um é essa esquina, aqui com a Justo Chermon, e o outro, as proximidades da quadrangular, que a população teima em despejar lixo onde não é correto. É verdade. Hoje nós vamos fazer aqui da Justo, descendo até, se possível, chegar. Precisamos também dar um toque na Moaná, o acesso da escola Raimundo Pinheiro. E esses dois pontos que a senhora mencionou são corretos. É descarte. E eu peço muito ao morador do local que não deixe fazer esse descarte. No caso da Igreja Quadrangular, tem até um projeto do IFPA que plantou mudas, fez uma gradezinha colorida. E as pessoas ainda insistem em vir com carros de duas rodas dos mais diversos lugares e jogar entulho lá. Eu sempre peço ajuda da população, eu não peço que ajude a limpar. Eu peço que evite tomar esse tipo de atitude e que não permita também que façam isso perto das suas casas. Porque vai atrair rato, barata, entope vala, causa alagamento. Aí as pessoas que não têm boa intenção vão se esconder lá atrás para cometer atos errados, se ela sabe disso, né? É uma questão de segurança pública também. E a gente está tentando lutar nesse inverno, que está sendo muito forte, fazendo o máximo possível todo dia com o que nós temos. Obrigada, seu Mário, pelas informações. Por aqui, o trabalho segue, maquinário da CEOB a todo vapor, e ele deve seguir esse serviço, como o seu Mário falou, até a periferia da cidade. Nas imagens de Hugo Barreto, Richelle Alves, para o Barra Pesada.